Atenção, estudantes, hein? A cidade de São Paulo tem vagas de estágio abertas para alunos do ensino médio, técnico e superior. No total, são 3 mil vagas de estágio, tanto para alunos do ensino médio, o técnico, como também para os alunos do ensino superior. E esse número é 35% maior do que no mesmo período do ano passado. Douglas, quem pode se candidatar a essas 3 mil vagas? Hoje, qualquer estudante a partir dos 16 anos cursando o ensino médio técnico e o superior. Qual a importância do estágio para o jovem? Eu acho que esse momento é o momento de experimentar. Então, ele pode colocar em prática o que ele está conhecendo na escola. Os empresários também podem e devem aderir. É ótimo. Muitos empresários não sabem que tem a lei do estágio, a lei da aprendizagem. Além dos benefícios que este empresário vai ter para a inserção desse jovem no mercado de trabalho, ele vai estar contribuindo para a formação dessa mão de obra para o futuro. E todos os jovens que conseguirem uma dessas vagas também recebem uma bolsa? É, eles recebem uma bolsa e aí isso tem uma pequena variação do ensino médio para o superior, mas também recebem benefícios como o auxílio transporte e muitas vezes o auxílio alimentação, vale refeição. Quem se interessou e quer se inscrever faz o quê? Excelente, é só acessar o nosso site, o www.ciee.org.br. No ambiente de estudante vai fazer um simples cadastro e com certeza a gente vai procurar uma vaga para você.